Olha lá em cima no ninho. Olha, sai daí. Olha, aquele vem atrás de ti, olha. É que ele vem te buscar, é. Pois olha, que este leva as pessoas, não vê isso. Sai daí. Pequenas garras, este é pequenino. Vamos lá. Tiago, sai daí. Papá, olha como consegui. Papá, olha. Olha, vê-lo, vê-lo. Papá, olha como consegui fazer isto. Ah, vais cair e vais fazer dói. Vá, vamos embora.